cabeludo. Puxa. Não, isso aqui é pra assustar o paciente, né? O paciente tá aqui, tá tudo vermelho, ele começa a ficar tudo vermelho, né? Tá tudo vermelho, isso aqui tá acontecendo. Mostra aqui o documento pra sua mãe. Cadê o saco, papai? Vamos lá. Vou lá cuidar dele lá e já trago pra você, tá? Olha aqui pro coxa aqui, mano.